c'est toi. Pour toi, pour toi. Hoje vamos fugir desse lugar, bebê. E fugir nada, a gente vai assim jogar no Altas Horas Especial Skank. Gosto demais de vocês, credo. É depois do BBB. O Globo Repórter convida você para descobrir as riquezas de um pequeno trecho do litoral do Brasil. Um mundo de belezas naturais em apenas 66 quilômetros de extensão no Piauí. Do único delta das Américas ao Santuário do Peixe-Boi. Toda a costa piauiense fica dentro de uma área de proteção ambiental. Para a ciência, é uma região que ainda guarda mistérios, porque faltam pesquisas. Um safári sob a luz da lua na noite das serpentes revela descobertas. Chegamos bem perto de um animal raro e enigmático, apelidado de fantasma. Você vai conhecer os lençóis piauienses, numa aventura por dunas gigantescas. E a Vila dos Ventos, onde um esporte radical está mudando vidas. Tudo isso acompanhado dos sabores que vêm do mar, carregando a história dessa região. Nossa expedição é uma coprodução com a TV Clube, afiliada da Globo no Piauí. Tudo aqui ganhasse vida num pacto entre a água, os grãos de areia e esse vento.